Olá, pessoal, André aqui, beleza? E hoje vamos ver algumas notícias indicadas lá no nosso Discord essas notícias foram indicadas pelo Jean Pimenta, pelo Ghost Punk, pelo Mattface, Matilinhos e o Marlon eu acho que eu li o penúltimo nome errado, tá? Mas vamos dar uma olhada aqui nessas notícias tá? Me mandem mensagens anônimas, né? O cara botou aqui, ó Minha avó a camada, ganhou dois AVCs, hidrocefalia, demência, teve sintomas de infarto, dor na língua, dor, língua roxa, falta de ar. Ligamos pro Samu e eles disseram que ela não apresentava quadro de risco e que era para levar sozinha para o hospital. Eu amo o SUS, né? Viva o SUS. Assim, novamente, eu já dei casos aqui, até na minha própria família, né? Eu dei caso literalmente na minha família onde teve casos de que o SUS conseguiu, né, tratar o câncer de uma pessoa na minha família, e na minha família também uma pessoa morreu de câncer uh, por causa que não, não dava pra atender ninguém porque só atendiam o pessoal do Covid, né? Então, aqui, às vezes, às vezes a gente conta vitórias do SUS, às vezes a gente conta aqui derrotas, né? Nesse caso aqui é uma grande derrota, né? E aí, nós temos aqui, né? Monarque diz que procura um advogado gratuito após ser condenado a pagar a indenização milionária, né? O Monarque, na verdade, foi pedido lá para pagar uma indenização de 4 milhões de reais, ali, né? Por ele ter feito apologia a, aos caras, ao, ao bigodismo da Segunda Guerra Mundial, né? Aos caras maus da Segunda Guerra Mundial que não foi apologia. Eu fiz vídeo na época, tem um vídeo só para membros onde eu comentei sobre isso, mas o monarca é um idiota que vive drogado, vive bêbado e não consegue. É difícil, deve ser é difícil uma pessoa normal fazer uma linha de raciocínio às vezes. Tu imagina tu em maconhado e bêbado, né? Então o monarca não conseguiu, né, se expressar como ele deveria, né? E eu entendo exatamente o que ele quis dizer e tudo mais, né? Mas pegou muito mal e como ele não era da Lacrosseira, acabaram crucificando ele, né? E aí eu perguntei, né? Eu levantei essa questão lá no Discord, né, cara? Cadê os 10 milhões de reais, né, uh, da parte dele do Flow, né? Porque eu não sei se você sabe, né, mas a língua pequena já conta na internet aí que a parte dele do Flow, que o Igor era para ter pago para ele, era de 10 milhões de reais, tá? Diz a língua pequena que essa parte desse dinheiro ainda não foi pago. Mas OK, e aí eu questionei lá no Discord, onde tá os 10 milhões do Monark, né? Aí o pessoal me mandou essa foto, mas... Não tem nenhum tipo de ligação, né? Vamos lá embora então, aqui então. Então nós temos aqui a Samia Bonfim falando que Bolsonaro é fujão. A estadia de dois dias na Embaixada da Hungria tem a evidente intenção de fugir da justiça brasileira. Precisamos garantir que esse golpista não escape de responder por seus crimes. Por isso, junto com alguma pessoa irrelevante, acionarei o STF e a Polícia Federal pela prisão preventiva do Bolsonaro. E Bolsonaro passou dois dias lá na embaixada da Hungria e foi sim com certeza se mandassem prender ele ele estaria imune lá dentro e tudo mais certamente foi na intenção de fugir de ser preso né com certeza foi isso tá ligado não não precisamos passar pano aqui não ele foi lá visitar e tava muito legal lá fizeram até uma festinha né fizeram até pizza fizeram até um café preto passado para ele não cara ele foi na intenção de que se mandasse prender ele estaria imune lá dentro da embaixada da Hungria né mas com certeza ele deve ser preso ele já é automaticamente culpado por todos os crimes por ter feito isso né diferente de um outro cara Lula passa a madrugada no sindicato dos metalúrgicos na BC após a ordem de prisão Bolsonaro não tinha ordem de prisão Bolsonaro teoricamente poderia estar passeando lá Lula teve a ordem de prisão decretada em 2018, né? E passou a noite no sindicato. Novamente, o sindicato não é uma área de imunidade, mas tinha pessoas lá que com certeza iam se atirar na frente de fuzis porque amo muito o pai dos pobres, entendeu? Mas aqui é um outro caso, veja bem, entenda, entenda como isso é bom para você, entendeu? Então, tipo assim, alguns dos lados não são acusados. Ele, aqui aquele era inocente, tá? Ele era inocente de todos os crimes, obviamente. O Bolsonaro, por ter ido na Hungria, lá na, na, na embaixada, automaticamente ele já deu ali como ele é culpado de todos os crimes, né? Mas, novamente, é a nossa isonomia entre as leis, né? Todo mundo é julgado igual dentro do Brasil, mas alguns animais são mais iguais que os outros, né? E vamos lá. Nós temos aqui uma conversa, essas, sabe aquelas conversas que você escuta e pensa assim, rapaz do céu, quem são essas pessoas? Né? Saí de casa me sentindo feia, sem maquiagem e fui empoderada pelos traficantes do meu bairro. Então provavelmente ela saiu de casa se sentindo feia, passou ali, levou uns assovio ali e já, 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 já se sentiu melhor. Aí a mina responde aqui, traficantes são tudo, super educados e enchem a gente de elogio, um melhor que o outro. Olha só, apologia ao crime, né? Mas no Brasil, a gente já mora numa idolatria, onde ex-condenados estão na presidência, o que esperar de diferente, né? E aí a gente tem as histórias slightly different, né? Nós temos, nós temos histórias de amor e amizade, amor aí, né? Vídeo, loirinha do tráfico é morta ao tentar trocar de facção. <laughs> então, de base Fica de olho. Governo projeta rumbo de 10 bilhões para 2024. Essa aqui é uma notícia velha também, porque o, o rombo já em 2024 já passou dos 50 bilhões, tá? <laughs> cara, o governo. O, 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 o grande problema do governo do Lula é esse, cara. Tu pega ali, pô, o governo está com 10 bilhões de déficit. Não, já tá 58. Essa notícia aqui já é velha. Só que eu queria mostrar para vocês, porque acontece tão rápido as coisas, que já estão com 58 bilhões de déficit, tá? <laughs> ah, 10 bilhões era ruim, né? <laughs> 10 bilhões já era ruim, mas agora já tá 58, mas fiquem tranquilos, tá? Fiquem fique tranquilos porque vai ser muito mais que isso, tá? Mas eles vão, eles vão comprar os deputados, comprar os senadores, já vão aprovar falando que o arcabouço fiscal, aí tira os precatórios, tira isso, calcula de outro por fora, por dentro, que vai dar tudo, vai dar jogo. Vai dar jogo para vocês, tá? Mas parece que não vai dar tanto jogo, né? contas públicas têm rombo recorde de 58,4 bilhões em fevereiro. A previsão do. A previsão. Oh, calma, calma. Eu vou explicar para vocês que tem né, dificuldade. A previsão do governo era 10 bilhões negativos para o ano inteiro. É 10 bilhão negativo para o ano inteiro. Em fevereiro já estava 58,4 bilha. <laughs> Sabe quem vai pagar esses 58 bilhões aqui? Não vai ser 58, galera. Fiquem tranquilos. Fica tranquilo. Vai 100, vai 200, vai 300. Fica tranquilo, tá? Fica tranquilo. Só para vocês terem uma ideia do que é 58 bilhões, eu vou ter que fazer um cálculo aqui de quantos o latão dá para comprar. Ou eu posso falar que 150 a 160 bilhões é o custo do SUS inteiro. Tem um terço do SUS aqui, tá? Tem um pouco mais de um terço do SUS aqui, só para vocês entenderem né como os políticos são bons, né? E nós temos aqui a maior clínica de abortos dos Estados Unidos, a Planned Parenthood, está lucrando milhões com vendas de bebês abortados, diz o documentário. Provavelmente vendendo bebês abortados para colocar na Coca-Cola e na Pepsi, como o Olavo de Carvalho já tinha falado pra gente. Estou brincando. Pesquisem o que é a tal da Pl Planned Parenthood, que é uma instituição extremamente maquiavélica, que lucra uh, abortando aí crianças, tá? E aí nós temos aqui, Lula Palusa tem MC no palco pedindo liberdade de traficante. Lembrando que é o pai dele, se eu não me engano, tá? Se eu não me engano é o pai dele, ó. Esse país precisa de um naib Bukele urgente, né? Vai lembrar também que o cara está aqui, uh, o cara está fantasiado aqui de palhaço, né? Tá ali com a maquiagem de palhaço. Uh, com a foto aqui do cara que eu não vou passar a ficha corrida dele aqui para não arrumar nenhum tipo de problema mas o que que significa eu pedi pro Google o que que significa tatuagem de palhaço uh, ali ele tá fantasiado de palhaço mas vocês entenderam né uma tatua... a tatuagem mais comum entre presos é o palhaço e tem um significado macabro geralmente significado significa o assassinato de um policial Palhaços ou coringas são símbolos populares no mundo todo e expressam um aspecto debochado do crime. Demonstra a insensibilidade em relação à vida e à lei, tá? Uh, e o cara tá ali como? Com a tatuagem. Com a tatuagem, não, né? Com o rosto igual um palhaço, né? E aqui nós temos aqui, para fechar com a ch aquela chave, né? Para fechar, fechar daquele jeito. O que está acontecendo com o Brasil? É o pior ETF da América Latina em dólares em 2024. Então... Cara, se tu comprar ETF do México, da Colômbia, do Peru, da Argentina, do Chile, você vai ter mais dinheiro do que botar o dinheiro dentro do Brasil, né? E nós temos aqui, Goldman Sachs recomenda que o investidor aposte contra as estatais brasileiras, tá? Então, o que, que o pessoal está fazendo? Lembra no passado? Na verdade, quando o Lula ganhou, eu falei, shortei o real, né? Shortei os ETFs de real, tá? Então, hoje a Goldman Sachs está recomendando que os investidores apostem contra. Fazer um short selling, né? Fazer. Apostar contra. Apostar que as ações vão cair dentro do Brasil, né? E vocês sabem que a B3, né? A, a Bolsa Brasileira, ela tem 80% da B3 é a Vale, a Petrobras e qualquer outra. A Vale a Petrobras e é uma outra. Essas porra de estatal do caralho, onde o governo mete a mão nessa porra toda, tá ligado? E o governo. E o Lula quer fazer a Lula Brás, né? O Lula quer juntar essas três campeãs. E ele quer fazer uma empresa gigantesca e ele controlar tudo isso. Obviamente vai dar bom, né? Obviamente vai dar muito bom. E espere, cara. Eu, eu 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 vou falar um negócio real pra vocês. Eu não consigo respeitar quem investe na Bolsa de Valores brasileira, cara. Eu não consigo respeitar. Eu, Desculpa, galera. O pessoal fala assim, André, mas investir na Bolsa de Valores é melhor do que não investir em nada. Não, cara. Tem, tem coisas que às vezes é melhor você não investir. Tem coisa que, às vezes é melhor: imprime, imprime o dinheiro, pega o dinheiro, saca no banco e pendura, bota baixo pro chão, cara. Porque tu tá estimulando o Estado a fazer isso, tá ligado? Tu tá, tu tá patrocinando, como o Renato Trezoitão comenta, um Estado satânico. Tu tá patrocinando essa roubalheira, tá ligado? Cara, desculpa, cara, eu não consigo levar a sério pessoas que fazem investimentos na B3. E uma, porque eu estou estimulando já faz alguns anos, saiam da B3, pelo amor de Deus, porque vocês estão perdendo dinheiro. O Brasil imprime mais dinheiro do que o ganho que você tem na B3, cara. Vocês têm a ilusão de que o número está crescendo, mas na verdade vocês estão tendo uma perda fixa todos os meses. Grande abraço a todos, cara. Eu vou indo nessa. Valeu e tchau, tchau.